E aí, mano, tudo bem com vocês? Bora aqui pra nossa jogatina 10/10. No full randão, full roleta. Quem tem peito vai onde? Vai no random. Então, sim, bora. Já caiu o Diamond bolado já. Mas bora de Angel. Elas têm as roupas parecidas, né, mano? A coloração, a paleta de cores. Vamos ver se ele vai pular. Ela fez do outro lado. Onokande. Não vou fazer infinito não, a galera vai hatear aí o canal. Nossa, que mentira! Tá um leguinho chato. Onde você vai estar? Olha o Diamond bolado aí, ó. Bora piscar a tela. Ah, não deu. Tô com outro player agora, povo. Agora eu sou player 1. Bora de random. Olha quem cai já no random, moleque. Já bora com ela em primeiro já. Quando a 10/10 cai, parça. Ela tem que ir em... Ela tem que ser em primeiro, não tem dessa. Não gosto dessa luta. A Kula corta muito bem os golpes da Vanessa. Bora tentar enganar ele. De novo. Nossa, ele fez especial, dá pra ter feito combo normal e ia matar praticamente. Combo completo, né? Mada, mada, uima, né? Não gosto dessa luta também contra a Vanessa. Mosquei, deveria ter defendido. O carinha joga bem. Acabou a água. Caramba, que loucura! Nossa, loucura total. Chá verde, a esperança do time. Vorte, Yori, pula não, parça. Errei o combo, mas pegou especialzinho. Esse especial não suga quase nada, mas...
Ganhamos! Ainda bem que especial demora. Bum. Apertou coin por quê, mano? Tá nervoso? Não manjo muito com esse time não. K9 morto. Coisa aqui. Não. Okay. Tô vendo um rolezinho aqui, pô, mas já viu que eu gostaria de ver. Viramos ainda, mano. Ó, o Krauser só observando daqui, ó. Saiu sem querer. Kana! E Joy, será Joy? De especial, mano. Ganhamos! E tá saindo ficha, ele deve ser... Tá lá, ele tá apertando sem... O controle dele deve ter dado pau ali, sei lá. Vá. Esse cara é vendibile mesmo. Bora capeloninho. O cara vai pelar, eu quero pelar também. Mando ver. Kimotireso. Arigate. Mosquei ali, não tava esperando a esquiva, deve ter feito combo. Um,
4, 5, 6, 7, 8, 9. Sabe qual é o nome disso? Billy Kane. Nossa, que combo, moleque! Dá uma tristeza quando cai o Andy, mano. Não gosto dele. Maria. Vamos tentar enganar. Não acredito que o Andy deu perfect no Yuri. Nossa. Buguei, ó. Agora eu passo do outro lado. Bem louco. Agora desbugou. Começou a ter feito isso? Não. Eu fui burro. Fui. Sempre confundo. É com soco, né? Boa. Atenaro, vai que o, tá tudo no seu peito, hein? E dá barra, moleque. Não tem que fazer pior, mano. Quem será que vai cair agora? Maturi, Yamazaki e Vanessa. Bom trio. Bora tacar magia. Esquiva! Essa personagem definitivamente não é pra mim. Nossa, que lag é esse? Olha isso.
saia! Três por um não vai ser, pelo menos, né? Ô, louco, tinha pegado o golpe, mano. Boa. Ah, não, Andy de novo. O cara não vem pra cima, mano. Mas vambora, Chang. Ele não vai, nós vai, Shang. Vou começar pisando no rolê. Agarrão. Ninguém dá moral pro Nido Chango, mas o bicho é bom. Certinho. Caramba, mano, não para, velho. Perdi! Tinha acabado o round, mano. A tela piscou. A tela piscou, velho. Tinha acabado o round. Bora a saideira com ele aqui. Benny salva a ficha por último. Nossa.
pessoas fazem esse golpe contra eu, parece ser tão bom esse meu pra trás chute dele, eu faço só desânimo. Otakuma é. Será que vai dar pro menino Ben agora? Certinho. As costas, as costas, as costas. Ainda bem que ele errou o bagulho. E aí uma vida agora, gente. E ele errou ali. Tá vindo com tudo pra cima, mano. Vai, Benny. Não! Bora a última. Ah não, K9 não. De novo K9. Agora é a última. De novo esse personagem. Dá um pulo então, Cris. Onde que esse cara acertou esse golpe? Vai agarrar sim! A broca no chão passando RAU! Devia ter ficado na manha. Esquivou. Errei, errei, errei. Esquiva. Thank you.
Terry do cara é full ataque. O jogo do Terry é diferente dos outros personagens. Você tá confundindo. Vai. Não tô entendendo o jogo desse maluco ainda. Desse personagem. Pra finalizar um combo 10/10 do Ramon. Mas esse, o cara joga bem, gostei de jogar com ele. E é isso, povo, caso seja a sua primeira vez aqui no canal, clique no botão do inscreva-se e também curta o vídeo. Siga o KOF nas redes sociais, o link tá aí na descrição. Se você quiser me seguir também, fica à vontade, beleza? Meu nome é Daniel, vou ficando por aqui. Até a próxima!